Vamos começar aqui na cintura, abaixo do busto, meça 10 centímetros. Dentro desses 10 centímetros, vamos ir marcando de 2 em 2 centímetros. Agora vamos fazer a mesma coisa nas costas. Depois de marcar tudo, vamos costurar com elastec nessas marcações. Abaixo dessa costura, vamos medir 35 centímetros. Vamos alfinetar a barra para não ficar torto. Alfinete em cima da marcação para cortar bem retinho. Com a ponta que cortamos, vamos abrir a costura das laterais. Vamos abrir as laterais do vestido até a costura de elastec. Eu descosturei a bainha e passei. Coloque ela em pé e marque o meio. Vamos fazer uma descida a partir desta marcação. Vamos pegar o vestido e abrir a lateral assim. Agora alfinete aqui na ponta. Depois vire assim. Agora alfinete seguindo essa marcação que fizemos. Depois vai alfinetando ponta com ponta. Thank you.
Faça igual do outro lado, depois costure. Vamos cortar aqui do mesmo tamanho que o resto do vestido. Vamos fazer a bainha dobrando duas vezes. Depois de alfinetar, vamos costurar. E já está pronto.